Belém, onde viu as grandes manifestações cívicas, quando o povo dessa cidade era livre. Você testemunhou a greve de 51, a qual foi personagem. Estou tão presentando as coisas, meu Deus, que eu digo que sou o último Belém dessa cidade. Gente, o Belém já morreu, o Madalena, o nosso querido morreu, tanto o Carvalho Júnior, tanto e tanta gente que passaram por aqui e morreram. Isso é um testemunho ocular de parte da história do século XX. Eu também, às vezes, quando tenho dúvida, recorro na sua memória e daqui a alguns anos, espero que vocês tenham vivo, nós vamos conversar muito sobre o trabalho que eu quero fazer sobre Caxias.